Oi, Karen, Guia, Graça. Inara, Angélica, Marisa. Ana, Inara, Mai, Tânia. Cristina, Sara, a Cara eu já falei, Jaqueline, Cleicione, Cleicione, Cleicio, por que que eu chamo ela toda vez de Cleicione? Eu tô aqui apanhando. Não sei. Oi, Karen, de novo. O que temos para hoje? Então, meninas, como eu estou muitíssimo atrasado, hoje eu quero. Vamos falar de materiais, porque tem que ser uma live bem rápida, porque tem que ser até às 9. Então, vamos falar sobre alguns materiais. É o que eu consegui pensar assim de agora que dava pra gente fazer. Amo apertar os coraçõezinhos. Obrigado, mãe. Oi, Raquel. Ai, consegui. Nossa, gente, da hora que eu tô apanhando aqui do negócio. Que, ó, é só por Deus. Ai, gente, é demais pra mim. Cheguei agora, Cissa. Tô super, hiper, mega, ultra atrasado. Pronto. Ufa, consegui, eu acho. Consegui? Tem mil coisas aqui. Vamos lá, aquele que. Aquele também. Aqui também não é aquele. Tá, aquele. Ele que tá demorando. Oi, Lígia. Oi, turma. Demorando, Tânia. Vamos lá, gente. O que que eu vou falar hoje sobre materiais? A gente, para trabalhar com feltro e ter um preço legal nas nossas peças, e poder cobrar por esse preço, poder cobrar por essa peça, a gente tem que, no mínimo, usar os materiais da melhor qualidade. No mínimo, no mínimo, assim, no mínimo de tudo, tem que ser o melhor material, tem que ser o melhor feltro, tem que ser o melhor enchimento, tem que ser a melhor linha. Tem que ser a melhor agulha, a melhor tesoura, o melhor termocolante. O que mais? O que mais que a gente usa no trabalho em feltro? O melhor olhinho. Aqui, gente, só tem esses olhinhos aqui. O melhor olhinho, a melhor cola de silicone, a melhor cola de cola quente, o melhor revolvinho de cola quente. O que mais, meninas? Me ajuda aí. Cola quente, eu já falei, Bianca. Que mais? Bom, basicamente isso, né? A melhor linha é o que a gente usa, o feltro, a linha,
O enchimento, o olhinho, a cola, a melhor agulha. Qual a melhor agulha para filtrar? A melhor agulha para filtrar, Cissa, é aquela que você vai se adaptar melhor. Eu conheço gente, vou dar o um exemplo aqui da Juliana Suicla. Ela gosta da agulha número 3. Ela é mais grossinha. Eu gosto da agulha número 7, que é essas duas aqui. Eu tenho a 7, que é essa, e tenho a 8, que é essa, olha. Elas têm pouquíssima diferença. Ó, olhando assim, ó, é pouquíssima diferença, olha, no tamanho principalmente. Eu gosto muito dessa agulha. Essa agulha é a que eu me adapto melhor. Porque ela deixa um buraquinho bem pequenininho para passar a minha linha e ela é confortável para mim trabalhar. Tem gente, como eu falei da Juliana, ela gosta da agulha número 3. Ela é mais grossinha. Para ela é mais confortável trabalhar com aquela agulha. Entendeu? É questão de costume mesmo, gente. Então, é questão daquela agulha. Sabe aquela agulha, aquele xodó? Porque eu tenho aqui, ó. Eu tenho meu agulheiro aqui, ó. Meu agulheiro tá aqui, ó. As agulhas que eu mais uso, elas já ficam aqui, ó. Sempre com um fiozinho. Que são as agulhas que eu mais uso. Que é 7 e a 8. Aqui eu tenho essa outra agulha aqui, que é aquela agulha de boneca. Que a minha no momento está quebrada. Olha o tamanho dela. Ó. Essa daqui é a agulha de boneca. Para que que eu uso essa agulha de boneca? Para fazer o olhinho. Para passar um olhinho de um lado para o outro. Assim, deixa eu pegar o Papai Noel que eu mostro aqui, ó. Para passar esse olhinho. Porque a gente vai passar aqui, a cabeça normalmente ela tá bem gordinha. Então a gente precisa de uma agulha maior. E essa agulha de boneca é a que me ajudou muito. Entendeu? Então eu indico muito essa agulha de boneca pra fazer o olhinho. Oi, Fernanda! Deixa eu ver aqui. Para a linha de costura, qual a melhor agulha? É essas que eu falei, Flor. É qualquer agulha de mão. É qualquer agulha de mão, ela dá certo com linha de meada, com linha de costura, com linha de crochê, com linha de bordado. Ela dá certo com qualquer coisa. Oi, Marilene! Muito capricho para fazer as peças. Com toda certeza. Aqui a Ana Clara falou do cortador circular. Cortador circular também, gente. Você tem que ter um bom cortador circular. Para quem usa muito, é que no trabalho em feltro a gente não usa tanto o cortador circular. A gente usa mais no tecido. Qual o melhor cortador de tecidos? Eu tenho um aqui da. Tá aqui no potinho atrás. Da Círculo. Ó, esse daqui, gente. Maravilhoso, eu super gostei desse cortador. Ele é bem prático, ele é bem resistente e muito bom. Corta muito bem. Ele é da Círculo, aquele ali. Boa noite, manda beijo pra Bahia. Serve para minhas costuras. Boa noite, qual o melhor feltro? Flor, qual o melhor feltro? Ó, Santa Fé, gata. Ó. Deixa eu mostrar aqui, tem um composezinho aqui de filtro estampado que eu deixei aqui, que é de uma cliente. Ó, esses daqui são os filtros estampados da Santa Fé, ó. Aqui tem alguns deles. Aqui tem todos os xadrez, todos não, tá faltando xadrez aqui. E aqui tem alguns poá também, olha. Olha que lindos. Nossa, tá travando, me distrai. A Gui fala comigo. Oi, Áurea. Pode falar, Flor. A Gui tá travando muito. Não conhecia. Oi, meu lindo.
Oi, Silvana, Jaqueline, uma boa fibra. Fibra, vamos lá. Fibra, eu uso essa fibra aqui, que também é da Santa Fé. Essa fibra, eu comprei uma esses tempo atrás, que eu ainda não era consultor e eu precisava muito de uma fibra. Oi, Mayra! Ai, gente, a Mayra é minha amiga. Eu precisava muito de uma fibra. E aí, o que aconteceu? Eu fui e comprei um saco vermelho. Gente, corre desse bendito saco vermelho. Olha o cabelo da pessoa. Corre desse bendito saco vermelho de fibra. É triste o negócio. Você vai colocando fibra, ele vai empelotando. Ela vai empelotando. Ela vai empelotando. Ela vai empelotando. Só empelota o negócio. Não dá certo. Ou a peça parece que depois fica com muito caroço. Se você não socar muito bem a fibra, não apertar ela certinho, bonitinha, não rola, gente. Então, se for essa bendita fibra, vocês correm, por favor, corre, porque o babado é fortíssimo com ela. Vai sofrer bastante quem comprar alguma outra. Eu gosto muito da Santa Fé, não é porque eu sou parceiro da Santa Fé, não é porque eu sou consultor Santa Fé, mas sem dúvida nenhuma a melhor fibra é da Santa Fé, gente. Oi, suas dicas estão sendo ótimas. Qual é essa fibra? Porque aqui compra, mas fala que é Santa Fé. Mas só que essa fibra solta muito pelo. Mas ela é bem macia. Ó, essa daqui é Santa Fé. Então, na hora que você vai colocar ali, ó, você dá aquela emboladinha assim, pra não ficar soltando os pelinhos, ó. Ó, ela não fica soltando. E ó, você pode apertar ela que você sente que ela não vai empaçocar. Na hora que for comprar fibra, se você vê que ela fica muito grossa, você já nem pega, Flor. Nem pega porque dá ruim. Então você já dá preferência pra Santa Fé, pra fibra Santa Fé, gente. Porque no curso eles cederam uma fibra tão grossa, nunca tinha visto igual, horrorosa. Só uso Santa Fé. É isso mesmo. Ô, Júlia, é uma fibra grossa mesmo. Ela é grossa, ela é estranha. Ela parece que fica armada demais, sabe? Então dá muito trabalho, gente. Muito trabalho mesmo. Então, ó, feltro Santa Fé, enchimento Santa Fé, agulhas. Agulhas eu uso da marca Círculo, porque agora eu sou parceiro da Círculo, eu recebo as agulhas da Círculo e assim é muito boa mesmo. Oi, Madalena, você usa moldes para corte? Uso sim, Sueli. Deixa eu mostrar aqui, gente. Eu tenho uma gaveta de moldes aqui. Eu vou mostrar a situação que anda a minha gaveta de moldes. Olha isso. Tá tudo bagunçado. Mas ó, eu tento organizar o máximo possível, ó. Essa daqui. Esses moldes aqui, ó, da Chapeuzinho Vermelho, Lobo Mau, Caçador e a Vovozinha. Tá tudo junto num clipezinho, olha. Aqui, ó, eu tenho o boneco Flash. Nossa, gente! Aqui eu tenho um Mickey. Aqui, ó, Branca de Neve e os Sete Anões. Aqui só tem os Sete Anões. A Branca de Neve é outro saquinho. Tá uma bagunça isso daqui. Isso daqui, ó, é um urso. Gente, tem muita coisa errada, ó. Aqui, ó, tem até as pecinhas que tá terminando, que eu nem terminei. Mas eu guardo assim, gente, no saquinho, organizadinho, tá? É que não tá mesmo, né? Gui, boa noite, Gui. Você usa cola? Qual? Cola. Oi, minha grande flor, Suzete. Enviou-me presente. Ai, que lindo, Suzete. Não vejo a hora de mostrar para as meninas. Gente, eu ganhei uma coisa mara que eu sempre quis ter aqui no ateliê. Eu ganhei da Suzete.
Parabéns pra Suzete. Manda coraçãozinho pra Suzete, gente. Cola. Eu uso cola de silicone, eu uso a Luli. Deixa eu pegar aqui pra mostrar. Cadê minha cola? Ah, tá aqui. Cola de silicone. Eu uso essa marca aqui. Eu uso essa marca. Oi, Marta! Um abraço! Ó, essa marca é a Luli. Deixa eu só achar aqui. Gente, minha baguncinha tá aqui atrás, ó. Não, onde que eu coloquei o termocolante? Que eu tirei hoje pra guardar ele separado. E não sei onde que eu coloquei. Eu quero mostrar pra vocês o termocolante. Ah, eu até sei onde que ele tá. Termocolante, gente. Eu uso o Hitbond, que é o importado. Eu não sei quanto tá hoje o Hitbond. Eu falo Hitbond, eu não sei se é isso que fala, mas é o jeito que eu falo e pra mim tá normal. É essa marca aqui, gente. E é o light. Pra quem vai casear à mão, é o light. Não compra o ultra que você não vai conseguir casear, gente. Então, mostrei o termocolante, a cola de silicone, revolvinho de cola quente. Eu tenho essa rosa, é da Ramos e Brito. É Ramos e Ramos? Ramos e Brito. Ó, tá aqui a marca. Esse revolvinho é simplesmente maravilhoso. Maravilhoso mesmo. Ele solta a cola quente o tanto que você precisa. Compra em São Paulo na Maluí. Elaine, a cola de silicone? Me fala depois o preço. Aqui eu tô pagando R$ 12. O vidrinho assim, ó. Esse vidrinho é de 250 ml. Linhas de costura, vamos lá. Deixa eu pegar aqui minhas linhas. Deixa eu pegar algumas aqui. Ó, eu sempre usei, como chama, Ramos e Brito, Bianca. O revolvinho de cola quente. Eu comprei esse daqui na internet. Eu paguei nele, com o frete aqui pra minha cidade, eu paguei R$ 26. O revolvinho custava R$ 22 e o frete foi R$ 4. Então, pra mim, compensou muito esse revolvinho. Muito mesmo. Linha de costura. Eu sempre usei linha de meada. Tanto é, gente, que ó. Tá aqui minha caixinha de meadas, olha. Tá aqui. E eu simplesmente abandonei linha de meada, tô passando a usar linha de costura. Onde você comprou o termocolante? Por quanto? Eu comprei, Virgínia, muito tempo atrás, por R$ 25. Eu comprei numa loja lá em Barretos. E eu paguei R$ 25. Faz tempo, eu comprei 10 metros. Então dura bastante, gente. Eu comprei, eu acho que no começo do ano, se não foi no final do ano passado. Aí, gente, eu tava usando linha de meada. Sempre usei linha de meada. Só que a linha de meada arrebenta muito. E aí, o que que eu fiz? Eu estou trocando minhas linhas por linhas de costura. Essas daqui é da Círculo. Ó. Essas são da Círculo. E aqui eu tenho vários outros carretéis, ó. De linha de meada. De linha de costura, gente. Então eu tô trocando agora. Eu gostei muito. Eu experimentei a linha de costura e gostei muito do resultado da linha de costura. Então hoje aqui só rola linha de costurar.
E essa linha eu conheço como Pesponto. A de Pesponto, Nadine, ela é um pouquinho mais grossa. Eu tenho aqui, ó. Essa daqui é uma linha de Pesponto. E essa daqui é uma linha de costura. Deixa eu pegar aqui pra mostrar a diferença. Deixa eu colocar assim, ó. Pera. Ó, Nadine. Ó, essa linha aqui, ó, é a de pesponto. E essa aqui é a de costura. Tá vendo qual a diferença? Ó, a linha de pesponto e a linha de costura. Ela é bem mais grossinha a de pesponto. Linha invisível, nunca usei. Linha de costura de invisível eu nunca usei. Não conseguia adaptar a linha de costura. Engraçado como cada artesão tem um modo de trabalhar. E de todas as formas os trabalhos ficam lindos. É verdade, Virgínia. Tem gente que não acostuma. E eu super me adaptei, Virgínia. Foi questão assim. Eu não sei se eu vi mais por necessidade, porque a linha de meada tá ficando muito cara. Enquanto eu pago num negocinho de linha de meada, eu pago 1,80. Esse daqui que é o cone maior, eu compro por R$ 4. Então, ele é bem maior do que a linha de meada e o resultado é melhor. Eu não acho melhor, Nadine, porque fica grossa. Meus primeiros trabalhos foram feitos todos com linha de pesponto. Porém, depois eu descobri a linha de bordado, a linha de meada, e aí depois da linha de meada, mudei agora para a linha de costura, que foi a que eu me adaptei melhor. Porque a linha de costura ela quebra com menos facilidade, que a de meada quebra muito fácil. A de pesponto, ela fica, o caseado fica um pouquinho mais grosso. Então eu preferi, a linha de costura. E tô assim, gente, mega satisfeito, assim, mega satisfeito com a linha de costura. Eu vou mostrar pra vocês aqui, ó, como eu uso o termocolante. Eu vou usando o que vai sobrando de termocolante que eu não uso, eu vou guardando. Ó, as pedaceiras de termocolante. Tudo que sobra, eu vou guardando. Por quê? Essas linhas de costura não são muito finas. São, Sandra, só que são mais grossas, mais resistentes do que a linha de meada. O termocolante, gente, eu vou usando e vou guardando. Olha aqui o tamanho do pedaço do termocolante. Por quê? É muito caro o termocolante. O termocolante hoje está na faixa de R$ 28, R$ 30. Eu já ouvi falar, minha amiga estava me falando esse dia que ela achou numa loja online por R$ 32. Tá um absurdo o termocolante. Então, gata, para você usar R$ 32 assim, numa pancada só, é melhor pensar duas vezes. Então, usa no conta-gota. Eu uso no conta-gota o meu termocolante. Aqui no meu ateliê, o termocolante é um bem preciosíssimo, que não dá pra usar assim, pra ficar sobrando e jogar fora, sabe? É muito caro, tá muito caro. Então, a gente tem que usar, tem que saber usar e usar com muito cuidado, com muita consciência, porque tá muito caro o termocolante. Então é isso. Para fazer as bochechinhas, gente, eu uso a tinta de tecido da Acrilex. Essa cor aqui é a rosa chá. Essa cor é rosa chá. É o que eu uso para fazer as bochechas dos meus bonecos. Com o que eu faço? Com um pincel de maquiagem. Um pincelzinho de sombra, olha. Eu uso sempre o pincel de sombra para fazer a bochechinha. Para fazer alguma coisa assim. Então é isso. Alfinetes a gente usa bastante. Aqui eu tenho os meus da Círculo. Tecido. Também gosto muito do tecido da Círculo.
Tem uma variedade muito boa. Ó, aqui são todos tecidos da Círculo. Aqui atrás eu tenho mais uma caixa com um monte de tecido da Círculo, que eu tô preparando as coisinhas de Natal com eles. O que mais que eu não falei? Deixa eu mostrar aqui algumas coisinhas que eu tenho. Essa daqui, gente, é minha cestinha de fitas. Mas ela tá assim, ó, revirada. Deixa eu só mostrar. Aqui eu tenho fita, ó, de voal. Eu tenho mini pompom. Eu tenho essa fita mais grossinha, que também é de voal. Eu tenho essa fita aqui, ó, que é de juta, que eu ganhei da Vanessa. E eu usei na árvore de Natal. Se a Santa Fé tem acessórios, Mayra? Não, a Santa Fé vende feltro, enchimento, forrobel, filtro estampado, TNT. Eu vi uns tecidinhos na loja da Artie, não sei se é da Santa Fé, se é fabricação própria, mas eu já vi na lojinha da Artie. Eu vou dar uma pesquisada e depois eu passo para vocês. Mas eu acho que, assim, de ferramenta, essas coisas, eu acho que não tem nada, não. Bom, olhinhos. Esse daqui, ó, é o de 8 milímetros. Eu tenho menor do que esses. Maior eu não tenho, não. Esse daqui é o maior que eu tenho. É o de 8. E botões, gente, eu tenho pouquíssimas coisas, ó. Tesoura. Ai! Tesoura. Sempre ter uma tesoura para feltro. Uma tesoura para feltro também. Uma tesoura para tecido. Cadê minha tesoura? E uma tesoura de papel. Sempre. Aqui essas duas tá sem tirinha porque as duas é tamanho diferente, que é a de tecido e de papel. E essas duas aqui são de feltro. Eu tenho uma ali que traz termocolante de fora pra mim. Ai, arrasa, Fernanda. Já fala pra ela trazer pra mim também. E cola de silicone pega mil? Quais, Gui, por favor? Eu gosto muito da cola universal da Círculo. Deixa eu achar aqui. Onde tá a minha? Que eu tenho aqui. Deixa eu só saber onde que eu soquei minha cola. Ó, meninas, cola universal da Círculo. Ó, olha onde que já tá minha cola. Alô, Círculo! Olha onde tá minha cola. Ó, meninas, essa daqui que é a cola universal da Círculo. Gosto muito para colar pedras. Para pe colar pedra, botão. Gui, você usa miçangas termocolante? Nunca usei, Elisângela. Na minha cidade também tem. Também não acho termocolante. Então hoje comprei na loja da Fernanda Lacerda, que o frete está grátis. Corre lá, meninas. Ah lá, meninas. Dica da Virgínia. Uso muito miçangas termocolante.